Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, como eu prometi, eu vou passar aqui para vocês a parte de baixo, tá? É do vestido Antônia da Vanessa Montoro, tá? Tá bom? Então, é o seguinte. Aqui, vocês vão ter que fazer as argolinhas em par, pra dar certo aqui na parte de cima. Então, começa daqui e faz a parte, uma faixa, que vai a parte debaixo do busto até acima do busto, tá? Feito isso, vocês vão virar ao contrário, amarrar o fio aqui na argolinha para começar daqui, tá? Para fazer a parte do de baixo, né, do vestido. Então é o seguinte. Bom, se der para fazer múltiplo de 4, tá? Vocês fazem múltiplo de 4, mas tem que dar par, tá bom? Ou se vocês quiserem também múltiplo de 5, também dá certo, tá? Porque tem dá em par também, múltiplo de 6 e assim por diante. Então, depende do gosto que vocês querem. Tipo, na parte do corpo, porque aqui vai até abaixo do busto, né? Então, a parte do corpo aqui, se vocês quiserem menos aumentos, você vai fazer, por exemplo, múltiplo de 5 ou múltiplo de 6, tá? Aqui eu vou fazer com múltiplo de 4, tá bom? Então, tem que ser par. Bom, esse ponto, ele é apenas uma carreira, tá? E vocês podem estar aumentando da maneira que vocês quiserem, tá bom? Então, aqui eu vou começar fazendo 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui dentro dessa argolinha, vou fazer mais um ponto alto. Aqui 2, 3 pontos altos. Passo para a próxima argolinha, um ponto alto, uma correntinha e 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Venho na próxima argolinha e vou repetir. Um ponto alto, uma correntinha e 3 pontos altos. 1, 2 e 3, tá? Feito 3 vezes, aqui na quarta, eu vou fazer um ponto alto, 2, 3 e 4. Aqui é só para começar, tá bom? Então, agora é só repetir 3 vezes. A mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Um ponto alto, uma correntinha e 3 pontos altos. 1, 2 e 3, tá? Então, aqui eu só vou dar uma acelerada e já volto. Então, aqui eu fiz as 3 vezes, tá? E agora é só repetir aqui no na próxima argolinha, 4 pontos altos. 1, 2, 3 e 4, tá? Então, essa primeira carreira é a carreira de base que a gente vai começar, tá bom? Então, aqui na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo, ok? Então, é o seguinte, você pode trabalhar de duas maneiras, carreira de ida e volta, ou dessa forma aqui que eu vou mostrar pra vocês, ó. Então, você entra aqui, ó, nesse espaço, faz um ponto baixíssimo, 1, 2, 3 correntinhas, e aqui eu faço mais 2 pontos altos, né, completando 3 pontos, uma correntinha e um ponto alto, ok? Então, aqui no próximo espaço, um ponto alto, 2
e três, uma correntinha, e aqui eu faço mais um ponto alto, tá? Então, aqui no próximo, eu vou repetir: três pontos altos, uma correntinha e um ponto alto, ok? Aqui no seguinte, eu vou pegar o primeiro ponto alto, aqui é onde tem quatro pontos altos, tá? E aqui não tem correntinhas. Então, aqui eu vou pegar em relevo e faço um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. E aqui no ponto seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, eu pego em relevo. Ok? Vai ficar assim, dessa forma. Então, aqui eu vou repetir novamente: três pontos altos, uma correntinha e um ponto alto. Aqui no seguinte, eu vou repetir novamente, tá bom? Então, aqui eu fiz três vezes, tá? Então, aqui onde tem um grupinho de quatro pontos altos, eu pego o primeiro em relevo, ok? Fazendo um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no último, eu pego em relevo. Então, essa carreira é assim que eu vou seguir fazendo. Então, como eu disse antes, vocês podem estar trabalhando carreira de ida e volta ou circular, tá? Então, por exemplo, se você for trabalhar circular, então você vai ter que caminhar até aqui esse espaço, tá? E se você for fazer carreira de ida e volta, você vira o trabalho, tá? E aqui você volta uma casinha, tá bom? Só que eu vou voltar a casinha em relevo assim, ó. Dessa forma. Ok? Eu pego aqui, faço um relevo e faço um ponto baixíssimo. Porque esse primeiro ponto, ele é em relevo. Por isso que eu tô fazendo em relevo, tá? Aí eu faço aqui mais uma, duas, três correntinhas. Então, é nessa parte aqui desse grupinho que tem o ponto em relevo que eu vou fazer os aumentos, tá bom? Então, eu vou fazer um aumento aqui para vocês verem. E sempre será igual, tá? Faço um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, mais um ponto alto. E aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. E faço o relevo pegando por trás. Faço um ponto alto. Então, aqui eu vou começar fazendo um ponto alto, dois e três pontos altos, tá? Uma correntinha e um ponto alto. Aqui não vai mudar. Então, aqui no espaço, novamente, um ponto alto, dois e três, uma correntinha e um ponto alto. Venho aqui no próximo espaço e vou fazer novamente três pontos altos, aqui uma correntinha e um ponto alto. Então, vou fazer novamente, ó. Pego o primeiro ponto em relevo por trás, faço um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto, e no ponto seguinte, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Estou fazendo um aumento aqui. Aqui eu pego em relevo e faço um ponto alto, ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo. Ele vai ficando assim, ó, tá? Então aqui, quando eu for terminar, eu vou pegar aqui assim. Eu não vou pegar aqui na correntinha, eu vou pegar assim, tá? E faço aqui um ponto baixíssimo. Como eu estou trabalhando carreira de ida e volta, eu vou virar o meu trabalho. Então, aqui eu vou caminhar até esse espaço, tá? Então, aqui no ponto seguinte, um ponto baixíssimo. E aqui no espaço, um ponto baixíssimo.
Aqui eu subo uma, duas, três correntinhas e vou fazer mais dois pontos altos. Uma correntinha e um ponto alto. Bom, aqui eu vou passar para vocês mais uma vez como fazer o aumento, tá? Então aqui eu vou fazer um, dois, três pontos altos, uma correntinha e um ponto alto. Aqui nunca vai mudar, tá? Sempre será dessa forma, tá bom? Então aqui três pontos altos, uma correntinha e um ponto alto. Então, por exemplo, se vocês estiverem trabalhando com múltiplo de 5, então você vai fazer um grupinho de quatro pontos altos, como eu fiz aqui. Aqui você vai fazer quatro vezes e um grupinho de quatro pontos altos aqui no ponto de base, tá? Se vocês estiverem trabalhando com múltiplo de 6, vocês vão fazer a mesma coisa. Um grupinho de 4. Aqui você faz, por exemplo, aqui tem um, dois, três, quatro, cinco. Aí no sexto você faz o grupinho de quatro pontos altos e assim por diante, ok? Bom, aqui continuando. Vou fazer em relevo esse primeiro ponto, pegando pela frente. Aqui o ponto seguinte, um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, eu vou fazer um aumento, tá? Então, dois pontos altos no mesmo lugar, ok? Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, o ponto em relevo. Tá bom? E aqui no espaço, eu começo novamente. Três pontos altos, uma correntinha e um ponto alto. E assim eu vou. Então, os aumentos você pode estar fazendo aqui, nessa parte. Tá bom? E assim seguir fazendo. Apenas uma carreira só. E é muito, muito fácil. Ó, tá vendo que ele já tá, né? Ficando, então depende muito do jeito que você quiser. Você quer menos aumento, você faz mais carreiras iguais, depois você aumenta, tá bom? E assim vai, ok? Se vocês fizerem com a linha mais fina, ela fica bem mais delicada, ok? Vocês podem estar usando a linha Anne, Cleia, Camila, enfim. Bom, antes de mais nada, né? Vou pedir bastante, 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 bastante mesmo. Curtidas, bastante likes, ok? E para quem quiser mais pedidos, é só enviar por e-mail, que vai estar aí na descrição, tá bom? E é isso. A incentivação que vocês me dão é sempre ali, né? Tá assistindo, tá comentando, tá dando bastante likes para mim, para eu estar fazendo as coisas para vocês, tá? E no próximo vídeo vai ser o vídeo do barrado do vestido Vanessa Montoro, que é o final, ok? Então é isso. Beijos e até a próxima. Fica com Deus. Tchau.